Fala aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Tudo de boa? Espero que esteja todo mundo bem. Nessa alternativa da quarentena, muita gente está conseguindo, né, dar entrada, graças a Deus, nesse auxílio emergencial, né? Então pessoal, hoje 12 de abril, saiu o aplicativo Caixa Tem. O que que acontece, pessoal? A gente vai estar fazendo esse cadastro agora passo a passo, beleza? Aí, pessoal, esse aplicativo é o aplicativo para quem não tinha conta, para quem optou pela conta digital da Caixa, beleza? Esse aplicativo, a gente vai estar fazendo o cadastro dele agora, beleza? A gente vai estar baixando, como se a gente estivesse cadastrando, beleza? Fazendo passo a passo aqui agora, vamos lá na Play Store agora. Aqui, vamos instalar ele, eu já procurei, é só vocês botarem Caixa Tem. Na barra de pesquisa, Caixa Tem. No caso, eu já baixei, certo? Estou instalando ele agora. E se você não é inscrito no canal, já queria estar pedindo a você aí, para você estar se inscrevendo aí, deixar o seu like aí no canal aí, beleza? Ativar as notificações aí para você não perder nenhuma novidade. Lembrando que o nosso canal, o intuito é sempre esse que eu estou fazendo agora, ajudar vocês no máximo que eu puder, beleza? Todas as soluções digitais, pessoais que eu puder estar ajudando a vocês economizarem e serem ajudados, eu estarei fazendo em algum vídeo, beleza? Ou dicas de game também, enfim. Sem delongas, vamos lá. Vamos abrir o aplicativo. Acompanhe sua transação, blá, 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 blá. Aí vai fazer aquele comercialzinho, né? Tal, para vocês verem. Vamos pular. Hoje eu vou estar cadastrando da minha mãe, que minha mãe ela fez. Ela optou, ela não tem conta no banco, ela optou. Vou estar cadastrando para ela e você já vem o passo a passo, beleza? Vamos lá, CPF agora. Nessa segunda parte aqui, a gente vai colocar o nome agora, beleza? Você vai dar um próximo agora. A sua data de nascimento. Quarta etapa agora. Você vai colocar um e-mail. O e-mail eu vou estar cadastrando um e-mail aqui que eu tenho aqui para ela, beleza? Vocês podem estar colocando um e-mail. Lembrando, pessoal, tem que ter um e-mail, tá? Tem que ter um e-mail porque provavelmente vai precisar de alguma confirmação. Aqui embaixo você repete o e-mail que você colocou em cima de novo. Tem que ser igualzinho, tá? O mesmo e-mail que você colocou em cima, você coloca embaixo. Dá um outro próximo. Agora você vai cadastrar uma senha, tá? Essa senha, deixa eu ver qual é o mínimo que eles pedem. A senha, pessoal, tem que ser no mínimo de 6 dígitos, porque tem essas numerações salvas. Ó. Essa senha, pessoal, que vocês vão cadastrar agora, ela deve ser uma senha numérica, deve ter pelo menos 6 dígitos e não pode ser igual ao CPF. Não pode ter repetições em sequência com mais de 2 dígitos. Não pode ter sequência com mais de 2 dígitos. Não pode usar a sua data de nascimento, beleza? Eu vou cadastrar uma senhazinha agora para ela. Agora, pessoal, depois que nós cadastrarmos, a gente vai verificar o e-mail agora, beleza? Chegou o e-mail aqui agora, vou confirmar o e-mail. É necessário, pessoal, vocês confirmarem esse e-mail. Por isso que eu falei que tem que ser um e-mail que você tenha acesso. E não perca esse e-mail, tá? Que esse e-mail vai ficar vinculado à sua conta digital, beleza? Então não pode perder e-mail, hein? Tem que ser um e-mail de alguém que você confia ou alguém que você tem acesso. Vou confirmar o e-mail aqui. Confirmei o e-mail. Ó, pessoal, lembrando, esse e-mail que vocês cadastraram não é esses e-mails que vocês colocam em conta de Facebook. Não é. É e-mail que você tem acesso a e-mails também. Não é e-mail que você vai lá criar uma conta do Facebook. Ah, eu cadastrei, vou fazer um Facebook novo pra mim. Ah, Joãozinho Pé de Serra Canabrava @gmail.com. Pô, botei esse e-mail. Pronto, minha conta do Facebook tá pronta. Não, não é esse e-mail. Esse tipo de e-mail você não tá tendo acesso. Vai ser um e-mail que você criou na sua mente. Então tem que ser um e-mail que você tenha acesso a ele. Que você acesse os seus e-mails, que você receba e-mails, que você tenha acesso, beleza? É bom frisar isso a vocês, porque eu já tive problemas com cliente aqui na minha loja, que os clientes fazem cadastro, querem colocar o e-mail do Facebook, mas eles não têm acesso a esse e-mail, então não vai valer de nada, porque precisa acessar o e-mail para fazer aquela confirmação, senão você não consegue confirmar a sua conta, beleza? Aqui, tá aqui, ó, ativar a biometria e exigirá que você faça sua autenticação biométrica para acessar os serviços da Caixa Tem. Além de facilitar seu acesso, é uma medida de segurança, eu não vou ativar porque eu não vou ficar com esse celular há muito tempo, então eu não vou ativar. Vou prosseguir. Fala, pessoal, então, já fizemos o cadastro, o aplicativo abriu, vou fechar ele para vocês verem, beleza? Confirmamos tudo direitinho, vamos abrir ele aqui. Aqui, ó, houve um erro ao consultar a conta disponível, tentar novamente, sim, tentar carregar contas. Tá vendo? Ele não abriu ainda a conta da minha mãe, por quê? A minha mãe, ela fez o cadastro hoje, ou seja, ela não tem conta na Caixa, então ela, esses dados que a gente cadastrou agora, a gente vai, esse dado já vai para o sistema da Caixa, depois no próprio aplicativo, quando liberar, quando aprovar, vai estar mostrando o saldo, você pode estar pagando conta, você pode estar recebendo pagamentos, vai ser igual uma conta digital, igual vocês veem as contas digitais que tem hoje em dia, conta do Nubank, Banco Inter, entre outros bancos digitais, beleza? Vai ser igual aquela conta digital, vai ter todos esses acessos, beleza? Só a única coisa que você não vai poder fazer é isso. A princípio vai poder fazer essas coisas. E aí, quando você fizer o cadastro, se você nunca teve conta na Caixa, vai estar assim. Vai estar mostrando no Bolsa Família, FGTS, Meu NIS, Seguro-Desemprego e PIS, Abono Salarial. Só vai mostrar isso. Depois, se caso você já tenha uma conta na Caixa, automaticamente quando você fizer o cadastro no aplicativo, essa conta sua já vai estar mostrando aqui, beleza? Então como é o caso da minha mãe, ela não tem nenhuma conta, ela fez o cadastro, aí vai chegar um e-mail para ela que vão aprovar esses dados, porque como hoje é domingo, ninguém vai trabalhar hoje domingo, beleza? Amanhã provavelmente vai chegar esse e-mail, aí daqui ela já vai receber o auxílio emergencial, beleza? Todos os dados que eu tenho a princípio. Qualquer novidadezinha, vocês podem deixar no comentário aí que eu vou estar instruindo vocês aí, posso ajudar no que eu puder, beleza? Tamo junto, se inscreve no canal mais uma vez. Fui que fui, valeu!